do ladrão assiadinho, o cara é assiado, Dudu. O cara queria ficar limpinho. Olha lá, ó, tá passando peladão, viu, pessoal? Pela hora, nós borramos, viu? Porque o horário não permite mostrar as micharinhas dele. O ladrão invadiu o depósito pra roubar, mas antes de ir embora, sabe o que que ele fez? Vem aqui, ó. O cara foi tomar banho. Vai, Gabriel, você vai tomar banho também? Ó, Branquinho, ainda não, viu? Olha, o que que aconteceu? Você acha que ele tomou banho aqui nesse chuveiro que fica aqui no relento, no frio? Ele não quis tomar banho aqui, ó. Aqui a água é fria, viu? Vamos ver aqui, vamos abrir aqui, ó. Branquinho, aqui a água é fria. Acho que eu não tô dando conta de abrir aqui. Talvez tenha sido essa a dificuldade dele aqui, ó. Ó, ele não quis tomar banho aqui, ó. Nesse com água fria, não, ó. Ele quis tomar banho na água quentinha. Ele veio aqui dentro. E foi ali, olha, no chuveiro elétrico, e foi nesse banheiro que esse homem, ele acabou tomando banho depois de cometer um furto nesse depósito de areia. Ele entrou, vou até fechar aqui pra gente não gastar água, Branquinho. Ele entrou por aqui, olha, nesse muro, que pro lado de lá é mais baixo do que por aqui. Lá a rua, ela pega mais ou menos aqui, olha, nessa altura. Então o muro, ele é bem mais baixo. Ele vem, pula aqui, sobe aqui, olha, nessa pia, fica aqui uns instantes para saber se tem animal e acaba vindo nesse ponto aqui, olha. E tudo foi registrado por câmeras de segurança. Inclusive, uma das câmeras está ali, registrou tudo no momento em que esse homem chega. Ele retira uma das telhas aqui com muito cuidado para evitar que a telha quebre. Entra ali onde fica o escritório desse depósito de areia. E quem vai contar pra gente o que foi levado daqui é o Ebes, que é o proprietário. Ebes, tudo isso aconteceu ontem por volta de 8h30. O que que ele acabou levando de vocês, hein? Boa noite. Boa noite. Boa noite, Branquinho. Boa noite a todos. Na verdade, ficou engraçado o que ele fez, né? É uma coisa errada, mas acabou um pouco engraçada. Mas ele é um camarada muito esperto. Ele veio, pulou, abriu essa telha com muita facilidade, né? Ele veio aqui, ó. Ele veio, pegou ela, jogou pro lado, entrou, pegou os trem dos meninos fazer o café aqui de manhã. Até o isqueiro ele levou. Até o isqueiro. Esse aqui já é um outro isqueiro. A gente vê na imagem que ele tá com um negócio na boca. É o isqueiro. É o isqueiro. Ele sai com o isqueiro na boca. Sai com o isqueiro na boca, desce. Vem aqui pro lado do chuveiro, né? Vem pro lado do chuveiro. Entra no banheiro. Você vê que ele não quis nem tomar banho, como vocês mesmo falaram. Não quis nem água tomar fria, banho. Não quis de forma alguma. Não, o friozinho que tá fazendo. Entrou aqui, tomou o banho dele. Saiu peladão, veio aqui. Repare que ele olha ali naquela árvore para ver se tinha um sabonete, alguma coisa para tomar banho. Exato, pegou. Eu creio que tinha alguma coisa ali. Que você vê, tem uma hora que você vê ele parecendo que tá lavando os pés, alguma coisa. E é isso aí. O que que ele levou aqui, além do isqueiro que ele colocou na boca? Ele levou capacete, pegou o capacete dos meninos, tava pendurado aqui, ele levou esse capacete. Ele levou as coisas dos meninos fazer café e levou mais coisa que a gente não lembra bem, assim, coisa pequena. Ele demorou aqui cerca de 30 minutos, depois ele volta e sai como se nada tivesse acontecido, tomou o banho, ficou tranquilo, voltou aí pra rua. Exatamente, exatamente. Agora, você me falava que eles não também se importaram ali com as câmeras de segurança. A gente vê que para todo lado aqui tem câmera e as câmeras, elas têm uma luz. Essa daqui não, mas as outras têm uma luz. Ou seja, ele sabia que tinha câmera, mas nem se importou ao sair pelado por aqui. Exatamente, exatamente. Nem as câmeras, nada intimida eles mais, né? Nada intimida mais. Aí a gente fica a mercê, né? Como é que foi para você chegar aqui hoje de manhã? Os funcionários chegaram aqui, perceberam que esse furto tinha acontecido, até porque, Branquinho, olha aqui, ó, ele apoiou aqui, olha, na tampa desse latão aqui de lixo, acabou quebrando, e aí os funcionários perceberam que alguma coisa de errado tinha acontecido. Ele ficou ali, ali dentro alguns minutos, depois colocou a telha de novo, mas não deu. As pessoas perceberam que ele tinha entrado aí. Exatamente, ele foi muito esperto, né? A telha, você vê que ele vai colocar a telha, ele encaixa certinho pra, como se ninguém percebesse que tinha entrado alguém aqui. Aí a gente chega cedo, você vê isso assim, triste, né? É triste. Infelizmente é triste. Vai aumentar a segurança agora. Com certeza, tem que aumentar.
Pois é, ó, a gente entrou em contato então com a Polícia Militar, Branquinho, para saber sobre essa situação. A Polícia Militar disse que essa demanda foi repassada para o comando do 41º Batalhão de Polícia Militar para que então seja realizado a operação, né, o patrulhamento para localizar esse homem. E a polícia destaca que no período de 1º de abril de 2024 e 28 de maio de 2024, em relação ao mesmo período do ano passado, houve-se uma redução aí de 66,7% do índice criminal aqui na região. A gente espera que a polícia agora, com essas imagens, consiga o mais rápido possível colocar a mão no peladão do Maria Inês aqui de Aparecida. Volto com você, Branquinho. Muito obrigado, Gabriel. Agradeço ao pessoal aí. É cada uma, né?